Então agora vamos passar aqui pelo maior túnel da ilha que se chama o Furão Grande. Este é o único túnel que nós conseguimos atravessar totalmente de um lado ao outro. And so now we are going to cross the biggest tunnel of the island. It's called the Big Furado. It's the only tunnel that we can cross totally to the other side. E então se agora vamos passar pelo maior túnel da ilha, se chama o Furão Grande, e este é o único túnel que podemos atravessar totalmente. Se olharem aqui deste lado, temos um túnel secundário, que chamamos o Vido Furado. Este túnel não é possível de atravessar e tem este nome pelo que aqui é o local no final do grande onde se consegue escutar melhor o som do mar. And so this secondary tunnel is called the Ear of the Big Tunnel. The people on this big tunnel that you can listen to more of the sound of the waves. E depois já aqui tem este túnel secundário que será no ouvido do acordado que se faz na madrugada do acordado grande e que é isto que escuta mais que você ouvir do mar. Agora, mais uma vez, se prestarem atenção, agora para a saída ali do Furado Grande, na parede do lado esquerdo, mesmo junto à saída, reparem no recorte que faz ali a pedra, se não é a cara de homem que perdeu. So now if you look to the exit of the tunnel on the left wall, the shape that the rock makes, look if you can see there a face of a man by profile. Então, se vocês virarem já olha para lá. La pared izquierda tiene ahí un formato como una cara de un hombre de perfil. ¿Así lo ves? Entonces, este es el guardián del túnel. ¿Quieres ver? Este es llamado el guardián del túnel. Sigue para mim.